Aqui na casa do Sebastião, ó, Prantinha, que a dona Lurdinha tá ganhando e tá aqui o filho dela, Luiz Cláudio. É, Luiz Cláudio. É, minha mãe. Hoje é que dia? Hoje é dia 14/10/2022. Isso, tá aí, ó, Prantinha sendo. Hoje vem buscar, tá vindo no Japão, né? É, tá vindo no Japão, né? É isso aí, galera. O Luiz Cláudio veio aqui hoje pegar a Prantinha da mãe dele. E a mãe dele tá ali. Não, né? Não. A mamãe dele vai sair, vai fumar de tudo. Fala pertinho. Isso. Mas e essa orelha? Isso aí, galera. Um abraço, fique com Deus. Eu acho que